alunos que são da manhã e boa tarde para os alunos que são da tarde. Meu nome é professora Patrícia. Eu vou estar aqui para auxiliar vocês nesse período, tá? Olha, nós vamos fazer a leitura da prova. Prestem muita atenção, tá? Que é exatamente aquilo que vocês aprenderam nas divisões, na apostila. Combinado? Vamos para a leitura? Avaliação de segundo bimestre, matemática. Número 1. Verifique os números abaixo são divisíveis por 9 e escreva sim ou não. Então, vocês vão fazer a continha e vão ver. Letra A, 703 é igual a 7 mais 0 mais 3, que é igual a 10. Letra B, 152 é igual a 1 mais 5 mais 2, que é igual a 8. Letra C, 675 é igual a 6 mais 7 mais 5, que é igual a 18. Letra D, 828 é igual a 8 mais 2 mais 8, que é igual a 18. Então, vocês vão verificar se os números são divisíveis por 9 e escrever sim ou não aqui nesses quadros, ok? Número 2. Numa divisão, o quociente é 46, o resto é 4 e o divisor é 17. Qual é o valor do dividendo? Verifique se o dividendo é divisível por 10. Então, para a primeira coisa que vocês vão ter que fazer é armar a continha para saber onde fica cada um, ok? E depois verificar se o dividendo é divisível por 10. Não esqueçam que tem que colocar a resposta, tá? Então, se eu perguntei qual é o valor do dividendo, vamos começar a resposta como? O valor do dividendo é e colocar, ok? Número 3. Considere os números 584, 250, 342, 1980, 10.005 e complete. Letra A. Desses números, quais são os divisíveis por 2? Então, vocês vão escrever os divisíveis por 2 são... Vamos ver quais são esses números que são divisíveis por 2. Letra B. Os números divisíveis por 3 são... Vamos ver quais são os números que se dividem por 3. Letra C. Os números divisíveis por 4 são... Vamos ver quais são esses números aqui que dividem por 4. Vamos colocar eles aqui. E os números divisíveis por 5 são... Vão ver esses números e vão ver quais eles dividem por 5. E vão colocar os números correspondentes aqui, ok? Número 4. Decomponha os fatores primos. Vocês vão decompor. Letra A, o número 300 e decompor o número 170. Número 5. Sobre frações, responda corretamente. Letra A, em uma fração, o que indica o numerador? Vamos pensar e escrever. Letra B, o que indica o denominador? Letra C, como se lê uma fração? Letra D, como se lê a fração a partir do número 11? Escrevam aqui corretamente. Número 6, complete usando V para verdadeiro e F para falso. Vocês vão analisar a fração e vão dizer se é verdadeira ou se é falsa. A, 4 quintos, é uma fração própria? Vocês vão botar V ou F. Letra B, 8 quartos, é uma fração imprópria? V ou F aqui. Letra C, 10 quartos, é uma fração aparente? Vamos colocar V ou F. Letra D, 16 quartos, é uma fração aparente? Vamos colocar V ou F. Represente as frações apresentadas na figura abaixo. Vocês vão ler, ó, ver quantos quadradinhos tem, quantos foram pintados e vão representar. Temos a letra A, B e C. Ó, observem direitinho quantos quadradinhos total, quantos foram pintados e coloquem representando a fração.
Número 8. Para simplificarmos uma fração, devemos dividir o numerador e o denominador por um mesmo número inteiro. Simplifique cada fração abaixo até torná-la irredutível. Então, vocês vão simplificar esses números até não dar mais, ok? Então, vamos lá. Letra A, 15, 20 avos. E letra B, 8, 16 avos, ok? Então, vocês vão simplificando até não dar mais. Agora, calcule. Olha, eu queria que vocês calculem o seguinte. Letra A, 4 sextos de 12. Letra B, 2 terços de 150. Letra C, 3 quintos de 240. Letra D, 5 nonos de 63. Letra E, 3 oitavos de 400. E letra F, 2 quintos de 200. 2 quintos de 200. Número 9. Resolva os problemas com atenção. Letra A, vamos lá. Júlia bebeu 3 oitavos de 1 litro de suco pela manhã e 2 oitavos do mesmo suco à tarde. Que fração do litro de suco ela bebeu? Então, vamos fazer o cálculo e colocar a resposta aqui, ok? Letra B. Dona Laura irá dividir um sítio da seguinte forma. 4 dozeavos para plantação, 5 oitavos para casa e o restante para a área de lazer. Que fração corresponde à plantação e à casa juntas? Então, ela quer que pegue essas para poder ver o que, que representa em relação à casa, ok? Então, vamos lá. Vai fazer o cálculo e colocar a resposta corretamente. A questão 10 é relacionada à oficina de negócios, ok? Observe abaixo o extrato da conta de Silvia e responda as perguntas abaixo. Então, aqui tem o extrato, os números direitinho. Observe sobre saldo, depósito, ok? Vamos lá. Letra A. Qual o valor que foi depositado na conta de Sil? Vocês vão observar e vão escrever aqui. Qual é o saldo da conta de Sil? Vamos ver o saldo. Quanto ela tinha na conta antes do depósito? Ah, então vamos ver quanto ela tinha na conta aqui, o saldo. Observar direitinho. Letra D. Ele vai realizar uma compra de R$3.765,90. O pagamento será realizado com cheque. Ajude-o a preencher corretamente o cheque com o valor da compra. Então, vocês vão preencher direitinho o cheque com o valor da compra, colocando valor, o valor por extenso, para quem vai ser encaminhado o cheque, data e assinar. Agora que nós já fizemos a leitura, vamos fazer a prova com bastante atenção, ok? Não esqueçam, ó, lembrar tudo aquilo que foi feito nas revisões e na apostila. Combinado? Boa prova para vocês!